Olá, senhoras e senhores que acompanham o canal Marcos Eletrônica, mais um vídeo aqui para vocês. Dessa vez eu vou estar mostrando nesse vídeo como testar o relé que é usado nas placas de micro-ondas, também usado em outros tipos de circuito, mas é mais comum em placas de micro-ondas. Para testar esse relé você vai precisar de um multímetro analógico e uma fontezinha 12 volts. Essa aqui marca 12 volts aqui. Não sei se vocês conseguem olhar aí. Não sei se o foco tá bom, mas ela é entrada 110 ou 220 e saída 12 volts. Aqui ela já tá com as pontas, né, desencapadas. Essa partezinha aqui que está com uma fita branca é o positivo, aqui o negativo da fonte. Ok? Sai 12 volts aqui. É daquelas fontes que na verdade na ponta aqui tem um plug, né? Para você conectar nos aparelhos que funcionam 12 volts. Mas eu já tirei o plug daqui porque eu preciso de uma dessa para fazer alguns testes. Então fica mais fácil usar assim. Positivo com a faixinha branca e negativo. Bom pessoal, o teste aqui consiste em que, primeiramente, multímetro analógico na escala de X1, você vai pegar o relé e vai identificar onde é que fica a bobina dele. Ele tem uma bobinazinha aqui dentro, em um desses dois terminais. É mais comum ser aqui, ó, nessa parte. Deixa eu ver se eu tô certo. Só deixa eu tirar a prova aqui. Não, desculpe, é mais comum ser aqui, ó, nessa parte contrária, certo? Que esses são os terminais que vai soldado na placa, esses 4 terminais. E essa parte aqui é onde vai receber, onde vai dispersar a alimentação de 12 volts, né? Ele vai ser alimentado com 12 volts na placa, através desses pinos. E aqui ele vai armar e liberar o circuito, certo? Então, o mais comum é ser aqui a bobina. Mas para você tirar a prova, você pega o multímetro analógico na escala de X1 e confere aqui as ponteiras, ó. Você vai medir essas duas ponteiras aqui, esses dois terminais, desculpe, com as ponteiras do multímetro, aqui e aqui, ó. Começa por aqui pela frente, esses dois. Vocês estão vendo ali que o multímetro aqui não deflexionou. Eu tô colocando aqui, ó, deixa eu afastar mais. Ó, as duas da frente e as duas de trás. Olha lá o multímetro que flexionou, ó. Ele tá escapando aqui, deixa eu firmar. Tá escorregando aqui a ponteira, pera aí. Pronto. Ó, deflexionou, tá vendo? E aqui na frente não deflexiona. Mais uma vez. Onde deflexionar é onde vai estar a bobinazinha, é nela que você vai testar. Aí você vai pegar, deixa eu ligar a fonte aqui, deixa eu ligar essa fonte, pronto. Aqui não importa as ponteiras, positivo ou negativo, não importa. Isso aqui só vai importar para circuitos que você precise injetar, né, a voltagem de 12 volts contínua e lá seja específico você colocar negativo, positivo no positivo, né? Mas para esse teste não importa. Então, o teste é esse aqui, pessoal. Onde você achou a bobina, você vai encostar a fonte, as ponteiras da fonte, né? E ela vai ter que fazer um barulhinho de armar. Aquele barulhinho conhecido que os circuitos fazem quando o relé arma ele, né? Deixa eu esperar silenciar um pouco a rua aí, tá um pouco de barulho, para ver se vocês escutam um chiadinho aqui que ela vai estar armando. Ó, numa ponta e na outra, no lugar onde eu achei a bobina. Tá ouvindo aí, ó? Aí ela tá se armando. Deixa eu ver se eu consigo botar aqui para vocês ouvirem direitinho o chiado que ela tem que fazer. Ela tem que fazer isso, olha só. Tá vendo? Aqui é como se tivesse o circuito estivesse jogando os 12 volts por relé
E quando joga, ele se arma e libera o circuito por aqui, ó. Libera as voltagens por aqui, para o circuito trabalhar. Então, quando faz esse barulhinho, é porque o relé está bom. Existem outras formas de testar o relé, mas essa aqui é como é que eu vou dizer? É a mais correta, a mais eficaz, na minha opinião. Porque você já vai saber se ele está bom ou não. Pode acontecer de você medir aqui e às vezes ele faz o barulhinho de armar, né? Às vezes ele arma, faz esse chiadozinho e às vezes não faz. Aí você já tem que trocar esse relé, porque ele tem que fazer toda hora que você encostar as ponteiras, certo? Não é de vez em quando, uma hora sim, uma hora não. Encostou aqui, ó. Ele tem que armar. Se armar hora sim, hora não, é porque ele está com defeito. A bobina está trabalhando ineficaz, né? Ela não está com a eficiência dela 100%. Então, às vezes arma e às vezes não arma. Aí é onde acontece de, às vezes, o micro-ondas ligar e às vezes não ligar. O culpado é esse relé aqui que está armando quando quer, né? Então, tem que armar toda vez que você injetar os 12 volts aqui, ok? Existem outras formas, como eu falei para vocês. Tem técnicos aí que usam, né, o multímetro em uma certa escala, e mede aqui, uma ponteira na outra, mas é um processo mais complicado. O mais eficaz, o mais simples, mais rápido é esse aqui, viu? Acha a bobina, aqui ó, achei aqui atrás, aqui não deflexionou, então não é aqui na frente, é aqui atrás. Achou a bobina, injeta os 12 volts nos dois terminais. Fez o barulhinho, toda hora que você encostar, fez o barulhinho, é porque tá boa. Deixa eu pegar outra aqui. Ó, vocês podem ver que aqui no próprio relé marca, ó. Vocês conseguem ver daí? Não sei se está embaçado. 12 volts. Deixa eu ver aqui, ó. Marca aqui 12 volts no próprio relé. Então vamos testar de novo. Vou partir logo para de trás, né? Se você colocar na da frente e não for lá a bobinazinha, não tem problema, não vai acontecer nada. Simplesmente não vai armar, ó. Mas também não vai queimar. E na correta ela vai ter que armar, ó. Tá escutando? Pronto. Fez isso, toda hora que você encostar, injetar os 12 volts, o relézinho tá bom, ok? Eu queria agradecer aqui o meu amigo Jonas, o meu amigo técnico também, Jonas, que me deu essa dica, porque eu não sabia. Eu não vou mentir para vocês, eu não sou uma pessoa que, como é que é a palavra que se dá para isso? Uma pessoa que quer saber de tudo, né? Que não é humilde. Eu sou humilde. Quando eu não sei, eu falo. Quando eu sei, eu falo também. Quando eu aprendo com alguém, eu agradeço. Eu não sabia que se testava assim. Eu descobri há pouco tempo. Porque o meu método sempre foi esse. Quando eu via que o micro-ondas estava... O micro-ondas ou qualquer outro circuito, né, que estava com dificuldade de armar, de ligar, às vezes ligava, às vezes não ligava, principalmente micro-ondas, eu já ia logo no relé e trocava, né? Mas muitas vezes o defeito não era ele, e aí eu procurava o defeito em outro lugar até achar. E uma maneira eficaz de você já acusar ele ou descartar dele ser o culpado é essa, né? Eu não sabia disso, eu simplesmente, quando eu desconfiava do relé, eu já tirava ele, botava outro no circuito, porque eu tenho vários desses aqui, né? E aí meu amigo passou aqui e me deu essa dica. E eu agradeci muito a ele, porque ficou muito mais simples para mim já determinar o defeito, se é aqui ou não. Se não for, boto ele no circuito de novo e vou seguir em frente na placa para descobrir onde é o defeito. Então fica aí meu agradecimento a essa dica do meu amigo. E, né, como eu sempre falo para vocês, sejam humildes, não queiram se aparecer, dizer que sabem de tudo, que não precisam de ajuda, que uma dica não é bem-vinda, porque a eletrônica é assim, pessoal, todo dia você está aprendendo uma coisa nova. Não tem aquele técnico, não existe aquele técnico no mundo de eletrônica que sabe tudo sobre tudo. Então sempre vão estar lançando aparelhos, né, televisores cada vez mais avançados, mais diferentes, e você vai ter que estar se atualizando. E na verdade a eletrônica é assim, você está sempre no aprendizado, todo dia você aprende uma coisa nova. Então é um aprendizado infinito, porque
a tecnologia não para de crescer, então quanto mais coisas novas que eles lançam no mercado, com mais tecnologia, mais você tem que se aperfeiçoar, estudar mais. Beleza? Então fica aí, pessoal, mais essa dica do canal Marcos Eletrônica, espero que tenham gostado. Se gostaram, deixem aquele like para fortalecer o canal, para o YouTube entender que esse vídeo está sendo apreciado, e compartilhar, né? O YouTube reconhece isso, compartilha, faz a propaganda do meu vídeo em outras plataformas, né? Outros meios aí das redes sociais, então ajuda muito. Deixem aquele like se gostaram, se inscrevam no canal e, como sempre, um abraço a todos e fiquem com Deus.